é que tá nos fazendo companhia hoje. Tinha sumido, né, Carmen? Eu não venho mais se ele não tiver. Gente, esse aqui é o Colin, pra quem tá vendo pela primeira vez, e ele me ama, não é, Cami? Faz uma festa quando a Carmen chega. Cami, vamos falar dos vestidos de hoje. Gente, começamos com esse amarelo maravilhoso. Maravilhoso. E eu tava dizendo pra Cami, eu sou uma pessoa apaixonada por amarelo. Eu também, não é? De ser tão branquinha, é, e eu acho que quem nunca usou deveria arriscar. Com certeza. O amarelo. Começa por uma peça só, um blazer, né? Fica tão bonito. Esse aí tá incrível, a manga dele. Sim. É incrível. A gente fez, na verdade, a vitrine pra usar ele. Daí eu pensei, vou misturar um amarelo, claro, com uma lavanda, porque vai ser uma combinação bem forte. Não, e ele é perfeito. Agora começa a entrar a primavera, os casamentos ao ar livre, não é, Cami? Ele tem toda essa ideia, assim, não é? Adorei. Para uma mãe de noiva, mãe de noivo, tô vendendo bastante estampado, inclusive para as mães dos noivos, né? Porque realmente as festas estão muito de dia. Muito. Esse aqui tem um detalhezinho aqui no braço, né? Que faz, às vezes, uma manguinha já disfarça, o decote V, que sempre valoriza quem tem muito busto e quem não tem. Lindo. Saia godê, bem leve, uma estampa incrível, bem, né? Muito incrível. Mas este lilás não é estampado e ele também tá incrível. Eu acho ele maravilhoso. Também. Tanto pra mãe quanto pras convidadas. É. Esses detalhes no, caídos nos como ombros. Como o lilás também entrou, não é, Cami? Sim. Muito, não é? Então, gente, essas aqui são duas opções sem bordado. Isso. E que elas entram perfeito num casamento durante o dia. Pra, não, madrinha, é? Pra também convidada. Também entram pra noite, se quiser, com não certeza. É? Aqui uma tu joga outros acessórios, né? Até um, dependendo uma do pedra verde, né? Fica lindo. Maravilhoso. Dá pra inventar. Daí, quem gosta de um bordado também. Também tem. Esse amarelo é um vestido de princesa, tá, né? Também. É. Todo de bordado, com pérola, com pedraria. As costas dele. A saia também. Vou mostrar aqui rapidinho. Ah, gente, são lindas as costas. Claro que. Faltou um pouquinho aqui na manequim. Gordinha. Mas ele, ó, bordadinho de pérola. Lindo. Também não é muito degotado. Mostra a parte mais bonita, né, das costas. E aqui um modelo pra quem já usa um tamanho maior, não é, Cami? Isso, lembrando que a gente tem modelos até o 54. Pronto. É isso que eu ia falar agora. Isso é super importante, porque as mulheres não sabem aonde achar. Com certeza. Não é? E além de ter pronto, gente, a Cami tem ateliê também próprio. Então, se não tiver a cor que a pessoa quer. Exatamente. Tu gostou do modelo, tu quer numa outra cor, dá pra reproduzir o mesmo vestido. Exatamente. Numa outra cor, não é, Cami? Outras cores, a gente altera o decote, coloca uma manga maior, daí fica ao gosto da cliente. A gente faz bem personalizado. E é isso que a gente ama aqui na Antonieta. Porque a Antonieta, além de vestir a noiva, ela pode vestir a daminha, ela pode vestir a avó da noiva, as madrinhas. Verdade. Vocês fazem pra qualquer situação festiva, não qualquer é, Cami? Qualquer situação, não tem idade. É só vir que a gente tem a solução. E agora entra o final de ano, não é, Cami? Começam os eventos, começam as festas. Vestido coquetel também a gente acha aqui, não é? Sim, pra formaturas, aniversários. Temos muitas opções, mais de 500 vestidos, né, Cami? Mais de 500. Gente, se vocês entrarem nessa loja, é impossível a gente não se achar, não é? É, quase improvável. Cami, tu acha que quando eu tiver o meu pronto do casamento da minha filha, a gente mostra aqui, ou mostramos depois do casamento, eu acho. Ah, depois, né? Depois, deixar, né, todo mundo com aquele gostinho. A gente mostra o da noiva e o da mãe da noiva. O que que tu acha? Com certeza. Gente, a Antonieta volta semana que vem com mais novidades. Mas antes, a gente quer você aqui, na Barão de Santo Ângelo, com estacionamento. Isso. Não é? Quase esquina com a Hilário Ribeiro, é muito fácil de achar. A loja é bem de frente pra rua e também atende no sábado, não atende é, Cami? Atende nos sábados, das 10 às 18. E vocês vão ver, ó, que ela é muito mais linda pessoalmente, não é, Cami? Eu tô com a vermelha. Semana que vem tem mais, Antonieta. Se eu tivesse 30 anos menos, seria eu ia ficar essa da filha. Só pra botar numa menina isso aqui. Tu tinha que fazer a Julie diminuir. Olha isso aqui. Senão é lindo de morrer. É muito bonitinho, né? E daí pra completar, a gente tem mais essa coisa linda de morrer no colo. O que vamos falar hoje, Pedro? De hoje, novidades, eu né? quero mostrar um pouquinho do preview do verão, que já são os tênis, tanto o modelo Angel, que é igual esse. Ai, que eu tá tô. Tá lindo, esse branco tá incrível. Não, e esse branco de piton com couro branco, exatamente na mesma tá cor. Tá incrível, Pedro. Ele tá muito legal. Eu tô encantado. E o tênis entrou na vida da gente e não sai mais, né, não. Pedro? E ele é cômodo, né? É uma peça fácil.
Eu tenho esse laranja também novo que a gente desenvolveu, que é aquele Piton Irlanda, que vocês já devem ter visto nos outros, em outros programas que a gente mostrou. E ele é super prático pra colocar, porque é só com fechinho. É só com fechinho. Esse aqui também, olha que lindo. Esse aí o tá Sleep incrível. E ele é num... Eu não sei se tá parecendo preto, mas ele é um grafite. Ele é bem um metalizado grafite. Que esse tá Piton show, é show, ele é lindo. E eu tô, nos próximos dias também vou receber um monte de outras cores, vai ter muitas, vai ter, a gente sempre tem novidade, né? Toda semana sim, tem mas agora começa novos. A chegar o teu lançamento. Vai chegar a coleção Pedro. Carioca, finalmente. Vamos e que lançar. Eu já vi alguma coisa, gente. Amei. Tá muito legal. Não, ela tá muito linda e os tons estão muito fáceis. Apesar de serem, tem muitos tons candy, mas apesar de ter essa tonalidade candy, vai ter algumas peças neon também, que o neon tá super em alta. E que entram com tudo e vão estar em alta também no ano que vem. E eu acho que, por exemplo, o verão, na verdade, ele é vibrante, o verão ele é colorido. A gente tem que optar sempre por tons mais vivos. Eles dão vida na gente, não é, Pedro? Na produção. Qual é o conceito dessa tua coleção carioca? A coleção carioca ela é toda inspirada na fauna e na flora marítima do Rio de Janeiro. Então, e ela vem com aquele despojamento dos cariocas super. Também. Ah, super, ela é super descolada, assim, ela é bem... São sapatos de enfiar no pé, sabe? Botou no pé e deu, saiu e tá pronto. E ela tá muito bonita. Ela tá muito bonita mesmo. As bolsas novas também estão incríveis. Eu tô louco pra mostrar pra vocês. Gente, eu ganhei uma de aniversário. Laranja, linda de morrer! Laranja também é uma cor que tá vindo... No inverno eu usei muito violeta. Foi a minha cor principal. Nesse verão eu vou estar usando o laranja. E o laranja vibrante, ele traz assim uma energia. E a gente quando vai à praia, normalmente ou a gente se bronzeia, ou a gente faz bronzeamento, ou tá com uma cor bonita de pele e ele some no pé, assim, sabe? E tanto as bolsas também, eu acho que ele entra muito nessa tonalidade bem quente. Ela é uma cor muito quente, né? Ela é mais quente que o vermelho, se tu parar pra analisar. Sem dúvida. Eu adoro. Mas sem dúvida. Isso aqui é só um pedacinho do Pedro Toigo. Pedro Toigo que vem com muitas novidades agora na próxima estação. Além de produto, não é, Pedro? Também em relação à loja, não é? Gente, de Porto Alegre. Uma ampliação bem bacana. Uma ampliação bárbara que vocês vão amar. E a gente vai finalizar, ó, com esse doce aqui. Que... Sapatinho. Agora é só na neta, né? Só na neta. Ah, eu queria ter... Te prepara quando vier a neta. Vai ter que trabalhar. Imagina, ela vai ter calça de piton, vai ter roupa de piton, vai ser impossível. Olha aqui, ó, o cachorrinho do Pedro, ó, coleirinha de piton, gente. É assim, a gente não pode ser fraco, né, Mugler? Semana que vem a gente volta com mais Pedro Toigo. Pedro Toigo fica aqui no Beco da Barão, esquina, quase esquina com a Hilário Ribeiro, bem no finzinho do beco, subindo a escada.